O cultivo da erva mate é uma das atividades propulsoras do meio rural aqui no estado. Muitos produtores encontraram na atividade uma alternativa de renda e de sucessão familiar. Mas quem está interessado em investir no cultivo da erva mate deve ficar atento e realizar algumas práticas na hora de preparar o solo para o plantio. Em Novo Barreiro, no norte do estado, extensionistas da Emater ensinam como desenvolver essas práticas e mostram os resultados conquistados pelas famílias envolvidas com a atividade. A erva mate, planta que deu origem a um dos grandes símbolos gaúchos, o chimarrão, também é sinônimo de progresso, geração de renda, sucessão familiar e qualidade de vida para as famílias que vivem no meio rural e investem no seu cultivo. Na região norte do Rio Grande do Sul, a erva mate conquistou adeptos não apenas pelo bom chimarrão, mas como uma alternativa de geração de renda que está ganhando o gosto dos produtores, que desejam investir cada vez mais nessa cultura. Para quem produz e transforma a matéria-prima, a erva mate se tornou um excelente negócio. Em Novo Barreiro, no norte do estado, a erva mate é uma atividade de grande expressão. São 180 propriedades trabalhando na exploração comercial da cultura, 190 hectares cultivados de forma comercial e com potencial de expectativa para aumentar essas áreas de produção. O grande número de estabelecimentos para a transformação da matéria-prima também chama a atenção. Hoje, no município, são 14 agroindústrias de erva mate e 16 diferentes marcas no mercado. Na linha Progresso Interior de Novo Barreiro, a família Aman tem investido na produção de erva mate há muitos anos. Além do cultivo tradicional, a família produz a erva mate em sistema agroflorestal e há alguns anos passou a produzir mudas, um novo segmento dentro da cadeia produtiva. Em Novo Barreiro, como em muitos outros municípios, o cultivo da erva mate está contribuindo com a permanência de muitos jovens no meio rural. Que encontram na atividade uma grande alternativa de geração de renda. O pai faz 30 anos que mora ali, 35, né? Já tinha erva mata, ele começou a cuidar das pés da erva mata. E dali é, nós conseguimos fazer muda mesmo para nós plantar faz 20 anos. E nós, o pai já tinha interesse e nós fomos... Tipo, nós era pequeno, fomos crescendo e daí fomos vendo que, como é que era as coisas, né? De Até que se engrenou e hoje nós estamos produzindo as mudas ervas. E é uma boa atividade, vocês sempre viram que né, era rentável, era viável para vocês, né, fazer essa sucessão né, foi viável para vocês continuar a permanecer na atividade né, da erva mate? Sim, com certeza, né? se, se não fosse a erva mate, tanto eu como meus irmãos, ninguém estava mais ali morando com o pai, hoje nós temos dois irmãos ali, tem duas irmãs que estão fora, mas os dois irmãos, né, que eu e meu irmão ali, temos junto com o pai uh, temos rundo por causa da erva-mate se não fosse ela nós estavamos certo nas grandes cidades empregando empregado numa fábrica isso então para nós é uma é uma mão na rosa e qual é a produção de mudas hoje e a, o plantio de vocês qual a área de vocês hoje na produção da erva hoje o viveiro está produzindo aproximadamente 75 mil mudas né então a gente durante oito anos a gente produziu mudas só para o nosso plantio né e não fazia muda para vender e sempre se tinha procura porque o pessoal sabia da qualidade, que era uma qualidade diferenciada aqui da região das missões, então, e a gente começou a aproveitar então essas áreas mais sombreadas, então, a área de lavoura foi ficando e a gente foi por enchendo ervais nativos com mudas e áreas sombreadas. Agora a ideia é já passar para áreas abertas, áreas de lavoura, onde se cultiva soja e milho para por encher toda a área, para toda a área ficar produzindo sorva, -mata. São 12 hectares que vocês têm de produção. Isso aí. Isso. Pretendem expandir? Como é que é o plano futuro de vocês para a erva-mate? Sem dúvida, eu acho que tanto na questão do viveiro quanto na questão de produção da matéria-prima, com agora e com meu irmão e o pai que também adquiriram uma pequena indústria, vamos dizer, a gente está completo. Todos os três segmentos da cultura a gente tem, né? Então, a questão é só ampliar, melhorar o que já está produzindo, fazer produzir mais. Né? Aí, quem sabe agora com a parceria aí da Emater, que vai conseguir dar uma assistência técnica para nós também, com certeza vai melhorar ainda mais a nossa cultura. Como qualquer outra cultura, a erva mate necessita de cuidados e práticas de cultivo para garantir a produtividade e o desenvolvimento das plantas. Dessa forma, a Emater acompanha todos os produtores, prestando assistência técnica em todos os eixos da cadeia produtiva, levando conhecimento e experiência para fortalecer o produtor rural. O preparo do solo para receber a cultura é o primeiro passo e um dos mais importantes que o produtor deve realizar ao iniciar o plantio da erva mate. Devido ao seu cultivo prolongado, diferente das culturas anuais, a erva mate requer alguns cuidados, específicos nessa primeira fase de implantação. Que práticas de, de preparo do solo né, são necessárias para a implantação de um erval? Aqui foi feito um no erval novo, foi feita a descompactação do solo, foi feita a análise do solo, e corrigido, e feito o plantio, com é, essa proteção, principalmente do sol da tarde, né? Foi colocado um, essa tabuinha, meia tabuinha para o sol da tarde que dá problema no início do plantio, né? Com o calorão aí quando vem novembro, dezembro, é, há, às vezes mortandade, né? Com essa proteção não tem mortandade, tranquilamente. Então foi feito esse esse sistema aqui foi adotado. E com essas práticas, né, que, que benefícios, que resultados são são conseguidos, né? O que, que se vê para quem faz essas práticas e quem não faz, né? Que benefícios que são são vistos? E muito importante, né, a qualidade da muda. Primeiro para começar, né, a, a qualidade da muda. Aí essa prática, principalmente de, de subsolagem, é descompactação do solo, o enraizamento da erva-mate. Então, onde é feito para ela desenvolver? Que a gente está fazendo aqui um plantio para até 100 anos pensando, né? Então, um plantio que é... É permanente, então tem que fazer uma boa descompactação para é, essa erva nova já aprofundar as raízes, o enraizamento. Se você tiver um solo compactado, ela vai dar o eno enovelamento, vai enrolar a, a raiz ao, enro ao redor da própria muda e da árvore, e vai estrangular, vai depois com o futuro, até 5, 10 anos, a gente já viu é, ervais morrendo, porque a gente vai ver, tá é, tá enrolado, enovelado, é, o enraizamento. Então, é por isso que é importante no plantio, Ver todo a, a, o processo de descompactação do solo é muito importante, principalmente num solo que nem esse aqui, que é argiloso, é um solo ele compacta fácil, então tem que fazer esse processo que é um dos mais importantes para o desenvolvimento. Daí de, de, é feita a correção da acidez, a, a adubação, de acordo com a análise do solo. O acompanhamento constante da Emater tem refletido no desenvolvimento da atividade em toda a região. O trabalho de assistência técnica estimula e fomenta a cadeia produtiva da erva mate através das ações realizadas em cada propriedade rural. Nós prestamos a orientação desde a produção da muda lá no viveiro, o plantio. A poda e a colheita, e, a, e, a, e a, aqui no em Novo Barreiro nós estamos nas agroindústrias. Nós temos 14 agroindústrias aqui de erva mate, a gente está legalizando tudo. Elas. Então, todo o processo nós é, é feito pelo Escritório Municipal da Imater, junto com o pessoal do Regional, junto com o Central, todo mundo a gente faz esse processo de desde do, da, da produção da muda até o empacotamento da, da erva. A cultura da erva mate é destaque em Novo Barreiro e vem chamando a atenção pelos sistemas de produção utilizados pelos produtores. O cultivo em sistemas agroflorestais está se tornando a opção para muitos produtores do município, e como vantagens destaca a melhor utilização da terra e da mão de obra, a produção simultânea de erva mate e outros alimentos, a antecipação do pagamento do custo de implantação do erval e o aumento do emprego da produção e da renda da propriedade rural. E é a vantagem de mudar aqui para o sistema agroflorestal é, com certeza. Sim. É isso aí. Por causa do padrão da, é? da erva. Qualidade, qualidade. E desde quando que começou assim? Que ano começou a implantar aqui o agroflorestal? E em torno de 10, 11 anos que eu estou começando a fazer esse plantio. E a partir do que assim que começou? O que, que te levou a da onde que surgiu a ideia? Ah, eu é 27 anos né, que eu tenho erva-teira. Aqui em Novo Barezo são 21 anos. Então a ideia, eu sempre gostei da lavoura. Né? Antes como lavoura e depois como erva mate. Né? Então, depois que eu mudei para erva-mate então eu vi que eu, eu acho que o futuro seria, para a gente seria plantio de erva mata. Com as grandes vantagens do sistema agroflorestal, muitos produtores buscaram assistência técnica e estão expandindo seus ervais a partir desse sistema de produção. Como é que funciona né, o plantio da erva mate no sistema agroflorestal? Aqui uh, foi feito um desbaste do mato, feito o desbaste, uh, aproveitado algumas mudas de erva mate que já existiam, e aí foi feito o plantio. É, como se fosse normal somente de, é, de erva mata. Então, o plantio aqui foi, são feitos com 3.300 mudas por hectare. Aqui é, só, só o plantio, não, não se usa nada de químico, não se usa adubação. O que é, é, o mato. A própria folhas das árvores caem, reciclos os nutrientes e a erva-mate é aproveita. Aqui é feito um manejo sem nada de, de químico, nada é tudo ecologicamente aqui é, é feito, conduzido esse, esse erval aqui. A erva-mate tem grande representatividade no cenário regional. A região que envolve o polo ervateiro Planalto e Missões compreende uma área superior a 3,4 mil hectares, o que representa 9,8% do total da área. A produção de matéria-prima ultrapassa 42,5 mil toneladas por ano nos 93 municípios de abrangência do polo. O Programa Gaúcho para Valorização e Qualificação da erva Mate, lançado este ano pela Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, que será executado pela EMATER, tem o objetivo de organizar a cadeia produtiva, criando uma rede entre produtores, viveiristas, indústrias, tarefeiros e entidades de ensino e pesquisa. A intenção é aumentar a produtividade, promover o melhoramento genético dos ervais gaúchos, gerar renda e qualificar a produção. Essa é uma das grandes ações que o governo do estado está realizando, em parceria com as entidades ligadas ao setor, para fomentar a cadeia produtiva da erva mate, estimulando as famílias produtoras, através da geração de renda e da qualidade de vida. Devido à importância que a erva mate tem no cenário da região, aqui no polo regional do Planalto e Missões, nós estamos trabalhando forte na assistência técnica aos produtores, usando, recomendando e acompanhando com as boas práticas de produção e também incentivando. E o pessoal já está participando e se qualificando nas boas práticas da agroindustrialização. Economicamente a erva mate tem uma influência muito forte na região de Palmeiras Missões, como o próprio município de Palmeiras, Novo Barreiro e diversos outros municípios, município de Seberia, Erval Seco, enfim. Mas aqui é uma, uma atividade muito importante e que realmente traz renda para os produtores. São diversos sistemas utilizados, mas nós temos procurado levar conhecimento técnico tanto para os produtores quanto para as, a agroindústria do setor ervateiro. Diversas ações para fomentar né, a cadeia produtiva da erva mate. Certamente, e pensando muito no futuro, porque precisamos aumentar o consumo, o consumo existe, mas tem que ser qualificado, divulgada essa ação, e com, com conhecimento todos os produtores e todas as agroindústrias poderão alcançar o um mercado cada vez melhor.